Eu já assisti os 7 primeiros episódios da 4ª temporada de Stranger Things e eu vou falar pra vocês, cara. Essa temporada, pelo menos esses primeiros episódios, né, estão sensacionais, estão incríveis. Eu gostei bastante. Nesse vídeo eu vou dar a minha opinião, né, já falei um pouco o que eu acho, vocês já sabem que eu gostei. Mas eu vou falar um pouco mais sobre os personagens novos que foram introduzidos nessa temporada, né, foram introduzidos aqui. Vou falar o que eu achei deles, se eu gostei, se eu não gostei. Então, antes disso, deixe um like nesse vídeo, se inscreva no canal porque é muito importante. Se inscreva no canal, deixe o like, compartilhem esse vídeo para as pessoas que gostam da série Stranger Things. Então, vamos direto pro assunto. De primeiro, eu vou ter que avisar que eu vou ter que gravar um vídeo focado no primeiro episódio de Stranger Things, falando todos os acontecimentos desse primeiro episódio de Stranger Things, porque, cara, só o primeiro episódio eu tenho muita coisa para poder falar sobre ele. Agora eu vou falar sobre o novo personagem de Stranger Things, né? Os dois novos personagens que são bem introduzidos e que têm uma importância nessa temporada, né? É claro, tem outros personagens que também têm outros focos, mas nesse caso eu vou citar dois aqui. Mas nesse caso eu vou citar aqui dois personagens que têm uma conexão com um personagem que a gente já conhece nessa temporada, que no caso é o Ed, que é um ótimo personagem. O personagem Ed é ótimo, cara. Eu gostei muito da maneira que ele foi introduzido nessa série, cara. A maneira que trouxeram ele pra série. Ele é muito engraçado. Eu gostei muito da personalidade dele. Eu acho que é um novo personagem que chegou nessa temporada que já chegou sendo meu favorito, cara. A maneira que construíram e desenvolveram esse personagem ao decorrer da série, dos episódios, foi uma maneira incrível. E o Ed, né, que é o personagem novo, ele tem uma conexão com o Mike e com o Dustin, porque eles jogam os D&D lá, né, os jogos de RPG. Então esse personagem em si, ele tem uma conexão com o Dustin, com o Lucas e com o próprio Mike nessa temporada. Isso é muito interessante. Lá no núcleo da onde o Jonathan tá morando, né, juntamente com a sua mãe Joyce, com o seu irmão Will e com a sua meia-irmã Eleven. Cara, tipo assim, é meu irmão porque eles estão juntos agora, né? Como se eles fossem irmãos. Então, o novo personagem, que é o amigo do Jonathan, que se chama Argyle, esse personagem, cara, eu não acho ele chato, mas eu acho que ele é o menos interessante entre todos esses novos personagens que surgiram nessa temporada. Não tô dizendo que ele é chato, entendeu? É claro. Cara, não tô dizendo isso, mas ele foi o personagem que eu menos gostei. Se eu comparar o Argyle com o próprio Ed, que foram personagens novos que chegaram nessa temporada, cara, o Ed, ele continua sendo o meu favorito. Eu prefiro o Ed do que o próprio Argyle, cara. Entendeu? Então, é isso. É essa a minha opinião que eu tenho sobre esse personagem que é o amigo do Jonathan nessa nova temporada. Cara, eu preciso falar sobre o primeiro episódio em outro vídeo, né? Porque, cara, o final desse primeiro episódio de Stranger Things, ele mostra pra gente, né, o Vecna, que é um vilão que a gente já tinha visto no trailer, mas que vendo ele na cena final desse primeiro episódio, cara, traz uma situação tensa, cara, porque o vilão, ele é tenso, cara. Dos vilões que já foram introduzidos nas temporadas de Stranger Things, cara, esse, o Vecna, é o mais horroroso entre eles, cara. É o que traz mais aquela sensação de medo, aquela sensação de que vai dar merda, aquela sensação de que alguém vai morrer e tem gente que acaba morrendo, infelizmente, né, cara? Cara, a cena final do primeiro episódio é uma cena que eu falei. Se a Netflix lançasse os episódios de Stranger Things semanalmente, tipo assim, lançasse essa sexta-feira o primeiro episódio, depois na outra semana o segundo episódio, e não lançasse os 7 episódios de uma vez, cara, o pessoal ia ficar teorizando até a semana que vem. Mas não é assim que a Netflix funciona, né? Ela não lança semanalmente, ela lança tudo de uma vez, pelo menos não tudo, até porque ainda faltam os 8 e o 9 episódios pra poder serem lançados, que vão lançar no dia 1º de junho, né? Mês que vem, no caso. Mas, cara, tipo assim, é incrível. Cara, o final desse primeiro episódio, cara, ele foi tão, mas tão tenso, tão, mas tão incrível, tão, mas tão surpreendente, que eu xinguei um palavrão muito alto, cara. Sim, sinceramente. Quando eu acabei de assistir o primeiro episódio, eu xinguei um palavrão muito alto, que eu não vou pronunciar aqui, porque esse aqui é um canal de família, né? Mas, cara, eu xinguei muito alto, velho. É, eu falei que esse canal aqui é um canal de família, mas provavelmente em outro vídeo eu devo ter xingado, então. Hipocrisia, né? Essa cena, sobre essa cena do próprio Vecna, que é o novo vilão, né, cara, eu não posso falar muita coisa, senão vai ser spoiler, cara. Sobre o vilão Vecna, eu não posso falar muita coisa sobre ele, não posso falar o que ele faz, o que ele vai fazer, né. Porque, cara, se eu for citar essa cena tensa que eu comentei, vai haver spoiler. E nesse vídeo não vai ter spoiler, cara. Não vai ter spoiler nesse vídeo. Então vocês podem ficar tranquilos que eu só vou deixar pra poder falar o que, que acontece no primeiro episódio, se eu conseguir lançar um vídeo falando sobre tudo o que aconteceu no primeiro episódio da 4ª temporada de Stranger Things, cara. Mas essa cena é muito tensa e eu adorei essa cena, cara. Eu senti um pouquinho de medo, eu confesso, cara. É bem interessante também, né, ver como o Will e a Eleven estão sendo tratados nas novas
nova escola que eles estão estudando, porque a Eleven sofre bullying, cara. Ela sofre bastante bullying ali juntamente com o Will. Mas ela sofre mais bullying do que o Will, né? Porque nessa nova escola ela é a que mais sofre bullying. Tem até uma cena de vergonha ali, que não é spoiler porque já foi lançada, né? Onde ela tenta jogar um poder numa personagem, só que, cara, ela não joga nada, né? Porque ela não tem mais poder até o momento daquele primeiro episódio, né? Cara, mas tipo, velho, é uma cena que é uma vergonha alheia. A personagem, ela sofre, você sofre junto com ela, porque você vê o pessoal fazendo bullying com ela, você tem vontade de entrar na televisão e falar: ô, vocês aí estão fazendo bullying com a Eleven, não é pra fazer isso não, velho. Que a garota sofre. Ela sofre nas mãos dos outros alunos da nova escola que ela tá estudando, de tanto bullying que ela leva, cara. Pra mim, essa nova temporada, ela soube construir vários núcleos interessantes, cara. O núcleo que envolve o Steve, a Robin e o Dustin é interessante, entendeu? E até a Max também, né? Cara, a Max, ela brilhou nessa temporada. A atriz, cara, a personagem dela, juntamente com a atriz, cara, ela, mano, ela tá incrível. A Max, ela tem uma importância muito grandiosa nessa temporada, ainda mais num episódio que foca nela, entendeu? Não só nela, mas que, cara, o foco principal ali é nela por uma coisa que vai acontecer que eu não posso falar. Mas, cara, a Max, ela brilha nessa temporada. Um dos núcleos que eu mais gostei foi o da própria Max, né? Do próprio Steve com o Justin. Da própria Nancy também, né? Que chega um momento que, cara, fica bem interessante, porque ela é jornalista. Ela acaba investigando as coisas que envolvem o próprio vilão, entendeu? Então, é bem interessante. O núcleo do Hopper, né? Que a gente sabe que ele tá vivo, né? Ele tá vivo, que ele não morreu, não é spoiler, porque, cara, lançou no teaser bem antes, muito bem antes mesmo da temporada ser lançada. Então, a gente sabe que ele tá vivo. E o núcleo dele lá, tentando sobreviver dentro da prisão da Rússia, é muito, mas muito interessante. O personagem Murray, ele volta nessa temporada, né? E ele é muito engraçado, ele continua incrível. Ele continua sendo um personagem incrível. Ele aparece, né? Por algumas circunstâncias aí que eu não posso falar muita coisa, senão pode ser que seja spoiler. Mas, cara, é muito, mas muito interessante. A Joyce também, cara, está incrível nessa temporada. Ela tem uma importância muito grandiosa, que envolve até o próprio Hopper, né? E isso não é spoiler, porque é meio óbvio. Mas, cara, é muito legal, muito legal. Cada núcleo ali, envolvendo cada história de personagem, cada arco de cada personagem, é muito bem estruturado, na minha visão, entendeu? Na minha visão, pelo menos, na minha opinião, é isso. Eu acho, pode ser que tenha gente que discorde de mim. Mas se você discorda de mim, cara, deixa nos comentários: ah, não concordo com você, não acho tal, tal coisa, acho isso aqui, comenta, cara, comenta. Se você já assistiu a série, você não concorda comigo ou concorda comigo, comenta aí, cara, deixa nos comentários, porque, cara, a gente vai conversar sobre essa parada aí. Os arcos que envolvem a Eleven, que é do episódio 6 pro episódio 7, cara, é muito, mas muito interessante, é muito legal, porque a gente sabe, né, que a Eleven perdeu os poderes e vai chegar um momento onde ela vai ter que fazer com que os poderes dela voltem. Eu não vou falar se volta ou não, entendeu? Cabe vocês assistirem a série porque eu não posso dar spoiler, mas só digo uma coisa, é muito interessante ver esse arco da Eleven aí, tentando fazer com que os poderes dela retornem. É muito interessante, é muito bom como isso é conduzido, entendeu? E como isso é construído, muito interessante mesmo. Cara, o episódio 7, cara, é de você ficar tipo: mano, eu tenho que assistir o próximo episódio, porque ele sim tem um plot. Tem um plot do caramba. Tem um plot twist envolvendo um personagem aí que, cara, vocês vão ficar tipo: putz, putz. E, cara, é sério, né? É sério. Mano, eu achei essa temporada incrível. Pra mim, pode ser uma das melhores ou a melhor temporada de Stranger Things, cara. Eu acho que pode dizer que é a melhor, né? Mas é a mais sombria. É a mais sombria entre todas. Ah, se você achava que a primeira temporada era sombria, cara, essa tá muito mais sombria. E o legal é que eles conseguem construir, né, e dividir esses núcleos onde um momento é engraçado ou um momento é sombrio. Eles fizeram isso com a terceira temporada, mas na minha opinião, cara... Cara, você comparar a terceira em questão de sombrio, velho, a terceira é bem mais divertida em questão de: ah, meu Deus do céu. Porque, cara, essa daqui, velho, tem momentos engraçados, tem, entendeu? Mas, cara, quando foca no terror, quando foca no horror, quando foca no vilão, que é o Vecna, o negócio fica mais doido, cara. Você não sabe se tal personagem vai sobreviver, se tal personagem vai ficar vivo, cara. É uma situação de vida ou morte, literalmente, quando acontecem essas cenas aí envolvendo o vilão dessa temporada. Mas vocês devem estar se perguntando: mas Edson, valeu a pena esperar esse tempo todo para poder assistir a nova temporada de Stranger Things? Valeu muito a pena esperar esse tempo todo para poder assistir essa quarta temporada, porque essa quarta temporada está incrível, está sensacional. Então, cara, se você ainda não assistiu essa quarta temporada, assista. Se você que está assistindo esse vídeo, cara, nunca assistiu Stranger Things, cara, assista, porque vale muito a pena assistir. Eu gostei bastante, adorei, estou muito ansioso para os próximos episódios, que no caso vai ser o 8 e 9, né, os dois últimos episódios, que vão ter mais de uma hora de duração, igual o sétimo teve, né? E, cara, o nono episódio vai ter
2 horas de duração, cara. É um filme, praticamente. É um filme. Então, cara, tem muita mais coisa pra poder acontecer nessa temporada. Então, mas é isso, cara. Gente, eu adorei esses primeiros episódios. Vou trazer outros vídeos se for possível. Mas é isso. Comenta aí. Gostaram dessa temporada? Assistiram essa temporada? Não gostaram? Por que não gostaram? Gostaram? Por que gostaram? Deixem suas opiniões nos comentários. Até o próximo vídeo. Deixa o like nesse vídeo porque é muito importante. Isso me ajuda bastante. Entendeu? Então, é isso. Valeu. Até a próxima. Tchau. Fui.